Olá pessoal, bem-vindo ao canal Eduardo e Ariana. Estou aqui em Hengelo, uma cidade cheia de surpresas e encantos. Primeira parada, o Centro Histórico de Hengelo. Vamos conferir a arquitetura incrível dessa cidade. Não dá para explorar uma cidade sem provar a comida, não é? Bonito ou não, pessoal? Vamos provar esse prato aqui. Para quem gosta de arte, tem o Schauburg Hengelo, que você pode visitar para ver shows ao vivo, quadros e outros tipos de artes. Se você gosta de eventos ao vivo, visita aqui o Metropol, que a diversão é garantida. Para quem gosta de caminhar ou andar de bicicleta fora dos parques, dentro do centro da cidade, você pode vir aqui na floresta e curtir a natureza. Vamos dar uma olhada aqui. Holanda, conhecido como os Países Baixos, não tem muitas montanhas, não tem muitas subidas, mas aqui você consegue ter uma vista boa. E aí, o que vocês estão achando da vista? É bonito aqui ou não? Eu acho top a vista. Deixa um comentário aí que vocês estão achando da vista aqui. É um lugar que fica do lado de onde que eu moro. Eu não estava esperando isso aqui. Espero que tenha curtido esse passeio comigo. Se você gostou, se inscreve no canal para mais aventuras e comenta embaixo se você quer ver mais vídeos como esse. Até o próximo!